aí. Natão, você consegue fazer isso? Chega aí, chega aí. Fala, chefe. Não te falei que ia dar certo? O que deu certo? Bom, trouxemos o cara. Não. É sério? É sério, cara. Não te falei? Pelo amor de Deus, chefe, olha isso. Com esse integrante no time, a gente fecha um ciclo novo e vamos montar o maior time de atleta do Brasil. Tem noção desse sonho? Cara, Renato, entende uma coisa. Essa marca nasceu das raízes do bodybuilding. A nossa missão, o nosso compromisso é devolver para o esporte tudo aquilo que ele nos ofereceu esses anos todos. Vou te dar um exemplo. A galera acordava de madrugada para assistir Fórmula 1. Por quê? Porque o Ayrton Senna estava lá. O ídolo brasileiro estava lá. A gente precisa construir os ídolos do bodybuilding e a gente está cada vez mais perto disso. E é isso que tá faltando, chefe. Sabe por quê? O nosso esporte mais sofre preconceito do que forma ídolos. É, irmão. Ter essa equipe hoje, do jeito que nós formamos, trazer essa equipe, poder cuidar dela e transformar esses atletas em atletas parelhos para os Estados Unidos, para bater de frente com um gringo, para bater de frente com o quad. O mundo inteiro. Tá louco, vamos chefe. Trabalhar, irmão. Vamos bastante pra coisa. Cima, porra. Show de bola. Conheci ele numa feira, eu tinha ganhado os treinantes estadual e nacional de uma federação e ele de outra. A gente já trocava ideia pelo Instagram, aí quando chegou na feira lá a gente se trombou, começou a trocar ideia e de lá já saímos grandes amigos praticamente até hoje aí. Cada dia mais eu pego no pé dele, ele pega no meu pé, a gente se zoa o tempo todo, é da hora pra caramba. Fala, Renatão, beleza? Cara, hoje é o grande dia aí. Reúne o time, chama todos os monstros da Acnes aí, vamos pra academia que nós vamos apresentar o cara. Tô indo buscar ele. Bom, eu conheci esse atleta através das redes sociais, onde eu tinha uma admiração muito grande por ele ser um cara extremamente focado e... Na verdade, serviu de inspiração para mim voltar a competir, né? Apesar da nossa diferença de idade, eu olhando as redes sociais dele, eu realmente me inspirei a voltar a competir através dele. E aí conheci ele pessoalmente numa feira, a gente combinou de treinar, e aí além de ser um admirador como atleta, eu passei também a admirar como pessoa, que é um cara muito gente boa, muito humilde, esse cara realmente para mim hoje se tornou um grande amigo, um dos meus melhores amigos, graças a Deus, e desejo toda a sorte do mundo. Ele é a promessa hoje do futuro do bodybuilding. Pessoal, a gente está reunido aqui porque nós temos um novo integrante do grupo para fechar esse grupo da Darkness e montar o maior time de atletas do Brasil para representar aqui o nosso país frente a outros países, Estados Unidos, Kuwait e no futuro construir um grande campeão do Mr. Olympia. Nosso time está aqui para isso. Bom, esse cidadão eu conheci ele, eu estava dando aula numa academia aqui na Moca, Academia Aqua, e já como um grande coração que ele tem, e todo mundo sabe o cara especial que ele é, a gente já fez uma grande amizade, acompanhava ele nas redes sociais, admiro muito o físico, a postura e o trabalho que ele faz como atleta, então foi isso, eu estava trabalhando, tive a oportunidade de conhecer ele e estamos aí construindo uma grande amizade, e se apoiando um outro, tanto na motivação quanto no dia a dia. E eu tenho certeza que esse cara vai dar muito o que falar ainda. Bom, eu conheci ele na minha estreia da FBB em 2014. Fiquei impressionado com o físico dele.
Eu fiquei em segundo, ele foi campeão. E depois então fomos pro Paulista junto, ele foi campeão. Eu fiquei em terceiro e desde então a gente criou uma amizade muito forte. Saber que ele estava do meu lado e hoje eu represento o esporte dessa forma, para mim é tão gratificante. E agora ter ele no time então, de Gigantes, é demais. Toda a sorte do mundo, meu irmão. Tamo junto. Bem-vindo ao melhor time do Brasil e, com certeza, um dia, o melhor time do mundo. Muito obrigado. E aí, e a salva de palmas desse cara aqui? Bom time! Vamos batizar direito, é o melhor time sim do mundo, vai ser do mundo, do Brasil é. Quem não gostou, tamo aqui, pode me falar no ar, pode me falar. É quem nóis. Quiser tirar satisfação, tamo junto. Batizar direito aqui, chama no Eva. E essa medalha aqui? E essa medalha aqui? Quem tem? E o Eva? Só Daki. Verdade, Rossi? Fazendo o quê? Treinar, né, caralho? Treinando, porra. Venha, papai. É isso aí, galera. Agora eu sou Darkness. Queria dizer pra vocês que é um prazer, mano, tá entrando no time de vocês aí, meus amigos. Os caras frequentam minha casa, frequentam minha vida. E poder trabalhar junto ao lado deles, pra mim, vai ser do caralho. É um time de peso desse, o melhor time do Brasil. E como o Royce falou, vai ser o melhor time do mundo ainda. E eu tô muito orgulhoso de fazer parte desse time. Galera, meus irmãos... Time Brandão. Bem-vindo, Rafa Brandão. Bom, eu com quase 17 anos de mercado aí, rodando lojas, rodando eventos, participando da montagem de federações, campeonatos, eu sinto uma grande necessidade de mais ídolos. A gente já teve alguns ídolos, mas eu queria ver mais ídolos nesses esportes. Então, Rafa, você como grande campeão que é, eu acho que aqui você vai ter todo o apoio e suporte para chegar ainda mais longe, onde você merece estar, nos palcos internacionais. Então, seja muito bem-vindo e siga com a gente. Desde a década de 80, um brasileiro não sobe no palco do Olímpia na categoria Open. Talvez você aí nunca tenha tido a oportunidade de acompanhar isso. Mas do que depender da Integral Médica, estamos construindo um time de atleta cada vez mais forte para novos ídolos virem aí. Rafael Brandão, seja bem-vindo.
A Integral Médica é a primeira empresa de suplementos nutricionais do Brasil e foi a primeira empresa do Brasil a investir no bodybuilding, investir nos atletas. Por isso a gente está dando continuidade àquilo que começamos lá atrás, que é investir no esporte, investir no atleta. E o nosso maior sonho é dar visibilidade mundial aos atletas brasileiros. Por isso, seja muito bem-vindo, Rafael Brandão. É isso aí, galera. Agora eu sou o Darkness. Eu queria aqui agradecer imensamente Carlão, Felipe, Renato, pela oportunidade que me deram de estar representando essa empresa, o melhor time, o maior time do Brasil. Todos meus amigos estão nesse time. Fico extremamente feliz de uma empresa desse porte, né, me dar esse reconhecimento em cima do meu trabalho. E dizer para você, seguidor, que está vendo esse vídeo, que a gente vai gerar muito conteúdo para vocês. Vocês vão acompanhar todas as minhas preparações, todos os meus campeonatos e muito mais. A gente vai gerar muito conteúdo, vai trazer muita novidade. E é isso aí, galera. Eu sou um Darkness.